por quem eu tenho o maior respeito. Chega aí, Graça, Tagino, por favor. Bom dia, tudo bem? Tudo Como bem. Vai? Se abanca aí, fique à vontade. Sinta-se em casa. Já Bom, estou em casa. A primeira vez que eu vi a Graça Tagino já faz um tempinho, não vou dizer a data não, porque realmente eu envelheci, ela não. Eu estava fazendo uma sala, um curso de Direito, uma aula ruim que doía, e de repente entrou uma moça borboleteante, com uma roupa branca, com muitas flores e tal, e eu pensei que a Maria da Graça era uma borboleta. Depois eu vi que Graça Tagino não é borboleta, é beija-flor. O ritmo de vida dela, borboleta é meio lerda, meio lesadinha. A Graça não. Ela está permanentemente em ebulição. Ela continua professora e professora em nível muito elevado, orientadora de alunos em curso de pós-graduação, de mestrado, sei lá de quê. Ela tem uma atividade, estuda permanentemente, ainda encontra tempo para escrever. Graça Tagino, como é que você consegue multiplicar o seu tempo? Como é que você consegue fazer isso de forma tão bem e tão intensamente? Cineas, eu te diria que essa é a minha vida. São opções de vida que nós fazemos, como você também fez a sua opção de vida. A minha opção de vida é essa, é a docência, é o escrever, é o aprender. Porque eu acho que quando a gente é professor, mais do que ensinar, a gente aprende. Como é que diz o Guimarães Rosa, né? Professor é quem, de repente, aprende. Aprende o tempo todo, a vida toda. Então, esse é mais um livro de crônicas, que você é o prefaciador, que me deu essa honra de prefaciar. São 90 textos, né? Textos, assim, extremamente variados, onde eu falo, inevitavelmente, de amor. Como você disse, eu sou, fui e sou uma borboleta, um beija-flor. Amo a vida, amo o amor. E falo, então, sobre amores, sobre vida, sobre desencantos, sobre black blocs, sobre ebola. Então, trago temas contemporâneos, temas dos dias atuais e temas que se cristalizam vida fora. Mas aí, já que você tocou nesses black blocs, me diga uma coisa. Onde estão os resultados das manifestações de junho, ô Graça? Me fala honestamente. Para mim, o resultado foi publicado ontem no Estado de São Paulo, um diagnóstico. É o Congresso com o maior volume de conservadores dos últimos 50 anos. Exatamente. O que aconteceu? Exatamente. No meu texto, o que eu coloco desde o princípio é minha interrogação. O que são os black blocs? Porque, por exemplo, quando ocorreu a prisão dos dois primeiros, e que você via no rosto, não sei se você lembra, Sinés, quando você via no rosto deles o pavor. No, eles não eram bandidos de carteirinha. Sim, sim, sim. Eles eram ou jovens, não vou te dizer destemidos, ou jovens que não pensaram nas consequências, ou jovens levados pela multidão e que vão sair inevitavelmente da prisão como bandidos. Porque nós sabemos que a prisão, ela não forma cidadão. Pelo contrário, ela deforma qualquer coisa que entra coisa. Ali. É. Então, o meu texto, ele faz exatamente esse questionamento. O que é que nós estamos chamando de black blocs? Como nós adotamos termos, puro modismo, não é verdade? Uma coisa estranha, porque veja você, não esperávamos que esse Congresso, agora eleito, esses governadores... Peraí, a coisa não começou em São Paulo e no Rio de Janeiro? O Alckmin não foi excomungado, não foi execrado publicamente? E ganha na primeira. Sim, ganha no primeiro turno, com a votação extraordinária. 57%. No Rio de Janeiro, o Sérgio Cabral não podia nem andar de helicóptero. E o Pezão, que é o vice dele, vai sair governador. Vai para o segundo... Sim, sim.
Eu não sou analista político, não conheço nada disso, mas continuo me perguntando o que aconteceu com esses jovens que, num momento, eletrizaram este país, que queriam mudar até as cores do arco-íris, não é verdade? Sim. O trem era difuso. Tinha gente protestando contra a falta de educação, o outro contra a questão da saúde, o outro pela calçada que é lá, o outro porque o transporte público... E, de repente, tudo isso se diluiu e virou voto conservador, Gracinha? Como é que é isso, hein? Exatamente, Sinés. Na minha percepção, é muito fácil de entender. Porque você não tem... Nós nunca tivemos uma definição clara de quem são os Black Blocs. Sim, mas não falo do Black Bloc. Eu falo de todo o conjunto daquela massa universitária. Quem são esses manifestantes? Eu não sei. Eles eram universitários. Por exemplo, agora, na realidade de Hong Kong, nós temos uma revolução, aqui não, nós temos pedras de pessoas particulares, então nós tivemos de tudo. E o resultado? O resultado, as eleições mostraram, os resultados são os mais conservadores fazendo campanha contra ou a favor de nenhum político, nem a graça, muito menos, mas nós temos um senador na República, que é uma referência moral, que se chama Pedro Simon. Pedro Simon não se elegeu. Exatamente. Graça, exatamente. O que aconteceu, não é? Quer dizer, aquilo deveria ser tratado como um bem a ser tombado, não é? Porque era um dos bastiões, dos guardiões da honra e da dignidade naquele Congresso Nacional. Exato. O cidadão não se elege, não é? Exato. Bom, mas por favor, nós estamos desviando o foco da questão. Me dá aqui, Graça. Não. A gente começa a conversar, veja, de tanta coisa e tal. O livro fala exatamente o que nós estamos falando, é vida. É, e o livro fala sobre a vida. Isso. Meus sobre irmãos, a vida. Vejam aqui, esse é o livro que a Graça ainda nem lançou. Oficialmente, o livro já existe, mas ainda não foi lançado especificamente. Não tem ainda. Tem data marcada para lançamento, Gracinha? Sim. Quando? No dia 3, na próxima, no dia 13, na próxima segunda-feira, nós vamos fazer uma pequena apresentação no Cine Clube Olho Mágico, que funciona na DUF, da universidade. Mas é uma apresentação de 5 minutos, é mais um bate-papo. E no dia 21 nós vamos ter uma apresentação muito simples no auditório da Biblioteca da Universidade Federal do Piauí. Eu aproveito a todos para convidar, para que estejam lá, conheçam meu segundo livro de crônicas e que compartilhem comigo das emoções que eu trago à tona. Não, é o interessante desse livro, Sinés, tal como o outro meu de crônicas, é que você pode ler como você quiser. Não há uma sequência obrigatória. Você lê um texto aqui, outro acolá. Você vai manuseando e buscando o que ler. Porque são 90 textos que eu falo do Papa Francisco, que eu falo da questão da sexualidade, da questão da relação homem-mulher, mãe e filhos. Quer dizer, como diz o José Neumann e Pinto, que faz a contracapa, eu coloco temas que são tradicionais, que são os relacionamentos humanos, e coloco de uma forma muito livre, como eu sou. Ou seja, não há nenhuma imposição. O livro não traz nenhuma verdade, nenhum ensinamento. Por exemplo, alguém me perguntou, meio brincando, meio em sério, quer dizer que no dia 13 a gente vai ter uma aula no começo do Cine Clube. Eu disse não. Eu não ensino nada. Nós vamos conversar sobre os temas, que é completamente diferente. Os meus pontos de vista podem estar totalmente equivocados. Eu não trago verdades. Você me conheceu muito jovem, aos 21 anos, e você sabe que eu nunca lidei muito bem com a questão da verdade, da rigidez. Bom, mas essa cidadã que está aqui, que tem uma história tão rica, tão bonita, me permitam atestar. Quando ainda não havia nem livrarias em Teresina, nós tínhamos duas que funcionavam precariamente, a Graça já organizava na Universidade Federal do Piauí feirinhas de livro. A primeira vez que eu vi na minha vida uma feira de livro foi organizada pela Graça. Uma quase adolescente
trabalhando numa instituição ainda muito deficiente, a universidade não era nem uma sombra do que é hoje, num espaço mínimo, com equipe mínima, e ainda hoje tenho livros que eu comprei naquelas feiras e guardo com muito carinho. Livros que eu comprei naquelas feirinhas, sim, ela conseguia a mágica de conseguir, de trazer livros por um preço bastante razoável. Nós comprávamos um livro com muito desconto se comparado com o que nós tínhamos, sim, na praça. Então, a Graça já fazia isso. A Graça trabalhou na biblioteca o tempo inteiro, formou profissionais, continua formando profissionais, fez curso de tudo, tornou-se pós-doutora e seguramente ela está perseguindo um PhD. Não se espante se na próxima entrevista ela já tiver chegado no topo do topo da carreira acadêmica. Bem, você está convidado? Eu atesto. Tudo que a Graça faz, traz a marca registrada. Graça não dissocia o ato de viver do criar. Ela cria a partir de vivências, de sofrência, de experiências que são verdadeiras. Traga aí um presente para essa moça lembrar que esteve aqui, ô Débora, por favor. Olha que coisa mais linda essa fulana, né? Esse programa sofre de um problema. Sempre com moças muito bonitas. E fico me perguntando por que você trabalha sempre com essa moça bonita. E com convidadas belíssimas. Não é verdade? E aí não vou nem falar das convidadas, porque... E ali tem uma colar que está me... Olha, lá na frente tem uma tal de Gracinha, que outra Gracinha colar, olha a cara dela. E ela está ali só para fazer a censura do programa. Tudo que eu falar demais, ela manda cortar assim na hora, né? Entendi? Traga agora uma cajuína para... Sim, pode falar. O que eu queria deixar assim registrado, porque eu tenho pouquíssimas ocasiões de fazer isso. Manda. Pouquíssimas ocasiões. É de dizer que você representa um marco na minha vida. Eu? Você. Eu não sabia. Você foi uma das poucas pessoas que reconheceu de imediato a minha dedicação à universidade. Eu vivi a Universidade Federal do Piauí. Desde o primeiro momento. A tal ponto que até hoje me emociona e sinto vontade de chorar. Não chora. Eu era a primeira que chegava, a última que saía. Você lembra bem disso? Eu lembro bem disso. Eu lembro demais dessa lembro sua luta. Lembro bem disso. É um exemplo. A universidade bom exemplo. Era minha vida. Um bom exemplo para os professores que ou estão viajando, ou estão fazendo greve, ou simplesmente estão enrolando. Ô Pedro, entrar uma carvina para comemorar aqui a presença dessa cidadã que eu amo tanto, por favor. E ele veio, você viu como ele veio vestido direitinho? Inclusive, chegue mais, suba aqui, que você olha que coisa linda. Mostra aqui essa blusa dele com São Bento, que é o protetor dos meninos desamparados. E dá um sorriso. Ah, Pedão, vamos embora. Vamos sucesso lá aos nossos projetos. Muito obrigada a todos vocês que fazem a produção, a Cinese em particular. É uma alegria ter aqui. Um abraço muito grande.